mesmo? Então vamos. A gente podia chamar também o Dudu, né? Cadê ele? Você sabe onde ele tá? Como é que eu vou saber se eu tava aqui deitada numa boa curtindo minha musiquinha? Ai, vamos lá perguntar pra mamãe onde é que o Dudu tá. Mamãe, onde é que tá o Dudu? Ah, o Dudu, eu acho que ele tá lá na sala vendo TV. Ah, tá bom, mamãe, vou lá chamar. Tá bom, Dudinha, não vão aprontar, hein? Pode deixar. O Dudu tá assistindo televisão. Dudu, ô Dudu. Vivi, eu não tenho tempo pra arrumação agora. E eu já tô super acostumada com a minha bagunça, tá? A gente te ajuda se organizar. Que foi, Duda? O que você quer comigo? Tô aqui assistindo televisão, uma boa comendo biscoitinho. O que é, Duda? E essa roupa aí, Dudu? Que roupa que é essa aí? Ah, Duda, minha roupa nova, o que é? Roupa nova? Ô, Dudu, você tá parecendo um abacate. Ó, Duda, você não vem querer zoar comigo, não? Porque eu tô no maior estilo. A gente tá entrando no vilão, tem que usar roupinha cara. Ó, tô aqui numa boa, assistindo televisão, comendo meu biscoitinho. O que você quer, hein, Duda? Vai falando logo aí. Ai, Dudu, vamos lá fora brincar um pouquinho? Ai, tô de saco cheio de ficar aqui dentro de casa. Tava lá ouvindo música, a Paulinha foi me chamar. Agora vamos lá brincar lá fora? Vambora, tô dentro. Muito mais gostoso aqui no ar livre, né? Ai, olha lá o pé de manga, como é que tá cheio. Nossa, tá cheinho de manga, não vejo a hora de dar as mangas maduras pra mim comer. Eu adoro manga. Que delícia, né, Duda? Eu também queria comer uma manguinha. Nada mal. Vamos pegar uma. Eu tô com tanta vontade de comer manga. Olha, tá tão pertinho. Aí a gente levanta o Dudu e o Dudu pega. Vamos, gente. Tá doida, Paulinha? Essa manga tá verde. Será, Duda, que tá verde? Não sei, ela tá vermelhinha. Não, né, Paulinha? Ela tá verde. Quando tá verde, a gente não pode comer. Vamos procurar outra fruta. Tem um monte de pé de fruta aqui, ué. É só a gente procurar. Vamos ver. Duda, esse daqui tá amarelinho, ó. Olha. Ai, acho que eu vou comer essa fruta. Não, senhor, Dudu. Não pode pegar essa fruta. Ué. Por que, Duda? Ela tá tão amarelinha. Tá tão uma delícia essa frutinha. Dudu, eu não sei que fruta que é essa. E vai que é veneno. Ah, mas você acha que a mamãe ia plantar uma fruta de veneno? Mas vai que é um enfeite aqui do quintal. Não, vamos lá perguntar pra mamãe. Quando a gente acha essa fruta que a gente não sabe o que é, a gente não pode ir comendo. Vai que é veneno, faz mal, né? Vamos lá perguntar pra mamãe primeiro. Ai, eu não quero comer mais nada. Vamos brincar? Que tal a gente brincar? Boa ideia, Paulinha. Vamos brincar, que é muito mais legal. E depois, quando a gente tiver fome, a gente vai lá e fala pra mamãe. Tem um monte de fruta lá na fruteira. Tem laranja, tem mamão, tem goiaba, tem banana. A gente come lá de dentro, que a gente sabe o que é. Olha a tirana ali. Ah, não é. É o Isaac. Vamos, gente. Vamos lá brincar, então. O que a gente vai brincar, Duda? Ah, a gente podia brincar de roda-roda. Sabe como que é? Ó, é assim. Vamos levantar todo mundo. Levantar, Duda? Tá bom, vamos levantar. Agora, Dudu, você dá a mão pra mim e pega na mão da Paulinha. Bom, dá a mão, Dudu. Tá muito sol aqui. Vamos lá na sombra. Ai, que sol queimando. Faz mal o sol, gente. A gente passou o protetor, mas não é bom ficar no sol porque queima o corpo da gente. A cabeça tá queimando. Vamos lá na sombra. Já. Aqui a sombra tá muito melhor, né? Nossa, já tá ficando tudo vermelho. Mas, né, Dudu? Você é banquelo? Parece um leite azedo. brincadeira, Dudu. Ó, quem fala? Você é mó banquelo também? Ah, vamos brincar logo, senão eu vou entrar pra dentro, hein? Bom, então agora que a gente já deu a mão, agora é só cantar e rodar. A gente vira primeiro pra direita, depois pra esquerda, combinado? Roda, roda, roda. Tê, tê, tê. Roda, roda, roda. Caranguejo, passe. Yeah! Duda, atolei. Vamos de novo, Duda, vamos de novo. Delícia, você é feliz. Eu não aguento, eu tô cansada. Vamos sim, Dudu. Mas antes eu tenho que dar um recado para os inscritos. Pessoal, vocês já sabem, né? Se vocês gostaram do vídeo, já vai deixando o like. Se estiver chegando aqui agora no canal, já se inscreve, gente. Aqui tem tanta novidade, tantas brincadeiras. A gente adora mostrar tudo pra vocês. Então se inscreve no canal e chama seus amigos, tá bom? Você gostou desse vídeo? Achou legal? Então compartilha com seus amiguinhos que a gente vai adorar ter todo mundo aqui pra gente fazer a maior brincadeira, a maior festa. Então um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, pessoal. É, pessoal, e não esquece de ativar o sininho, porque se você não ativa o sininho, o YouTube não entende que você quer ver mais vídeos da gente. Tem que deixar o like por causa disso também, pra você receber as notificações. Sempre que tiver vídeo novo aqui, o YouTube te avisa se você deixar like. Mas se você não deixa o like, ele acha que você não gostou do vídeo e não te avisa mais, entendeu? Então ativa o sininho e deixa o like, tá, gente? Um beijo pra todo mundo, tchau, tchau, até o próximo vídeo. É isso aí, galera. Tudo que a Paulinha falou tá certinho, hein? Então vocês fazem
sede, não é? Xuxa, pega a roupa pra mim também, que eu tô morrendo de sede. Ai, que calor! Ah, não, Dudu, você pega lá, eu tô tomando minha água aqui, tô mó cansada. Ai, pega lá você. Ai, Duda, eu também quero água, pega pra mim. Ai, credo, vocês são dois folgados, eu não vou pegar água pra ninguém, eu sei que pega água de vocês. Ai, tá bom, então, vou subir no banquinho pra pegar minha água, já tudo é chata. Pronto, Duda, já peguei, não preciso de você não, tá? Eu ponho um banquinho e eu alcanço, vou tomar minha água fresquinha também. Delícia de água! Ô, Dudu, dá um pouquinho da sua água pra mim? Claro que eu dou! Pega aí, Paulinho! Ai, obrigada! Ai, que delícia! Água geladinha, fresquinha, tão bom, né? Ai, muito obrigada, Dudu! Ai, gente, agora eu vou descansar! Eu não, vou lá fora, vou aproveitar e vou andar de motoca! E eu agora vou ver se eu consigo, né? Voltar a ouvir minha musiquinha, se a Paulinha deixar! Bom, gente, agora por hoje é só mesmo. Agora eu vou lá ouvir minha musiquinha. Tchau pra vocês. É isso aí. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Ai, ainda bem que a Paulinha foi lá fora brincar com o Dudu de motoca. Assim eu vou poder ouvir minha música sossegada. Porque a Paulinha, gente, ela é um rude. Ai, é muito bom ser irmã gêmea, mas tem hora que cansa. Agora eu vou ouvir minha musiquinha sossegada. Yupi! Um vídeo extra, o YouTube avisa de novo. Então, um beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo.